A Polícia Civil está pedindo ajuda da população para tentar localizar um criminoso. O homem foi flagrado roubando uma lotérica bem no centro da cidade de Três Pontas, no sul de Minas. Nós mostramos esse caso aqui no Balanço Geral. Esse crime foi no fim da tarde do dia 14 de dezembro. Até hoje, por causa da ousadia do criminoso, que no dia do crime usou uma máscara, luva e também chapéu, até hoje ele não foi sequer identificado. Agora, com essa divulgação, a polícia acredita que pode ficar mais perto de descobrir, pelo menos, não só a identidade desse ladrão, como de efetuar a prisão dele. Quem traz detalhes para a gente vai ser a Lúcia Ribeiro. Vamos ver, balança aí. Procurado. É assim que esse homem, que ainda não teve a identidade confirmada, aparece no sistema da Polícia Civil de Minas Gerais. A divulgação tem sido feita pela própria polícia. Ele é suspeito de um crime bastante ousado, que aconteceu no dia 14 de dezembro do ano passado. O alvo, uma lotérica bem no centro da cidade de Três Pontas, no sul de Minas. O crime foi no fim do expediente. Nessa imagem, dá para ver que o criminoso usa uma luva e carrega uma arma. Ele também está com uma máscara que cobre não só todo o rosto, como o pescoço. Para completar o look, ele ainda incluiu um chapéu. Tudo para tentar despistar e dificultar o trabalho policial. E ele foi bem sagaz, assim. Ele utilizou, primeiramente, uma máscara que simula o rosto humano, um chapéu também. Depois nós descobrimos o local que ele escondeu depois o dinheiro. Ele trocou de roupa, né, que foi no antigo conservatório, né, que é próximo ali. Então ele troca de roupa ali, depois ele vai até o ponto de atendimento municipal, tudo para despistar a ação policial. Durante as investigações, a polícia também conseguiu notar que o homem teria trocado de roupa por duas vezes no dia do roubo. Ele também frequentou dois locais na cidade, o pronto atendimento municipal e o antigo prédio do Conservatório de Música, que está abandonado. Foi nesse local que, segundo a polícia, esse criminoso teria escondido o dinheiro roubado na lotérica. O valor não foi divulgado. Só que a estratégia usada por ele foi justamente o ponto que fez com que a polícia não encontrasse mais nenhum vestígio desse criminoso. Foi difícil porque a gente teve que seguir, estava seguindo uma pessoa de uma roupa, quando, né, e depois a gente teve que seguir, ver que ele trocou de roupa, seguir novamente. E aí a gente vê que ele volta ao PAN de novo, por perto ali do hospital, por volta das 8h30, aí ali ele desaparece. Ali a gente não tem o rastro mais dele. Ainda de acordo com o inspetor, todas as imagens capturadas do criminoso foram avaliadas. Cada passo do homem foi monitorado. Mesmo assim, ainda não foi possível identificar ou localizar esse ladrão. E a gente perseguiu ele por toda a cidade, através de câmeras, né? Posteriormente, óbvio, né? A gente foi seguindo os passos deles e aí a gente conseguiu essas imagens, né? Que a gente está divulgando aí com o apoio das mídias sociais também. As imagens do autor, que ainda não está identificado, né? Assim, a descrição dele, o nome e tudo mais, a gente não tem. Mas a gente tem a complexão física dele, né? E a gente conta com o pessoal aí para estar nos ajudando. As investigações já passaram dos 45 dias e até agora nenhum sinal do homem. Por isso, a Polícia Civil resolveu também mudar a estratégia. A investigação optou por demandar judicialmente para que se afastasse o sigilo da imagem e o juiz autorizasse a divulgação, a ampla divulgação dessas imagens para que a população possa nos ajudar a identificar quem é esse autor. Possivelmente esse autor não é nem da cidade, né? Porque senão a gente teria um pouco mais de facilidade para chegar na sua qualificação. Esse autor deve ser da região, com alguma ligação na cidade, então é importante que a população, né, através das redes sociais, divulgue cada vez mais a imagem desse autor para conhecidos, próximos, para que todo o sul de Minas, toda Minas Gerais chegue e defronte com essa imagem, porque por vezes pode conhecer. Isso vai ajudar e muito, né? Porque a investigação chegou num ponto que ela não consegue mais avançar. Então, por isso, a opção por demandar judicialmente.
O delegado também já descartou a possibilidade de que o homem tenha agido com a ajuda de outras pessoas. O que chamou muita atenção foi a ousadia com como ele cometeu mesmo. Chamou muita atenção da investigação, né? Um crime cometido no centro da cidade, no final do expediente, né? Ainda de dia, ele sozinho chegando a pé e saindo a pé. Chamou atenção como é que não se chega na autoria, né? A facilidade que ele apontou foi um dificultador, né? Porque se tivesse algum outro elemento, alguma outra coisa que pudesse ligar uma pessoa física, mas não, agiu sozinho, começou a transitar na cidade, como foi explicado, fez um trajeto, tentou ludibriar, trocou de roupa, colocou máscara, tirou máscara, colocou chapéu, isso tudo está esmiuçado na investigação, né? O passo a passo dele, horas depois e horas antes, mas a qualificação a gente ainda não conseguiu chegar. Esse cara aí provavelmente não seja da cidade de Três Pontas, do sul de Minas, mas pode ser da região, pode ser de Varginha, que é pertinho de Três Pontas, Santana da Vargem, Córrego dos Ouros, Campos Gerais, Boa Esperança, qualquer outra cidade da região, né? Agora, se ele estiver assistindo agora, ele tá dando risada, hein, Michel Miaco? Se ele estiver assistindo, ele tá rindo, ele vai dizer, pus a máscara, ninguém me pegou. Coloca de novo aí o cartaz do cidadão. Olha só, aí ó, aí essa aí já é a cara dele, ele tá com a roupa ali, tá vendo lá? Tá vendo? Aquela camiseta ali, a carinha dele de boné, parece ser um rapaz novo, né? Tá vendo? Pois é, rapaz. Ele tava de luva, disfarçando, fingindo de égua no pasto. Se você sabe quem é esse rapaz aí, denuncie, viu? Vamos ajudar a polícia a descobrir o paradeiro dele. É simples, viu, gente? Basta fazer uma denúncia de forma anônima para os telefones que aparecem aí na sua tela. Você pode ligar no 190, você pode ligar no 197, você pode ligar no 181 e tem esse outro número também, ó, 319-9443-1122, viu? Pode mandar até um WhatsApp aí. Não precisa identificar, não. Você liga no 190, no 181, que aí você nem identifica quem é você para poder dizer quem que é esse rapaz aí, onde é que ele mora.